Bloco Chama Eu traz pra você a batida envolvente da banda Batida Black da Bahia. Eu meto sarradão, eu pego, puxo ela e lentamente a gente vai no chão. Meto sarradão, eu meto sarradão. 15 de fevereiro, às 22 horas, Palmeira dos Índios vai balançar. Vem que vem, vai! Desce que desce, vai! Um bom de elevador, desce que... Compre já o seu abadá por apenas R$50 e venha se divertir. Kika, kika, estilo britadeira, kika, kika, estilo britadeira, kika, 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 todo mundo vai! E por apenas R$50 você vai curtir Banda Batida Black da Bahia, Pedrinho o Imperador, DJ Nando Fox e Vodka Bolvana no bloco. Metralhando, senta toda, metralhando, senta toda, metralhando. E 7 de março, às 22 horas, a ressaca nervosa é por conta de Pedrinho o Imperador. E o grave bateu, rabeta no chão. Joga a rabeta no chão. Joga a rabeta no chão. Estourou. E o grave bateu, rabeta no chão. Pontos de vendas: Isa Presente, Ponto X em frente ao Bradesco, Torres Fotografias, Rainha Modas, Espaço das Sobrancelhas. Mais um hit pra bater nesse verão. Bloco Chama Eu, seu carnaval começa aqui. Chegou o Pedrinho, prepara a novinha e faz o seu nome. Faz o seu nome, faz o seu nome.